alterou o placar. Vocês vão falar assim, é o Baianinho ou é o mais de Teixeira de Freitas? Mais uma defesa aí, bela de Marco Maicon. O fotógrafo? Tá vendo, Juliana? Estão perguntando pelo fotógrafo. Sorre não. Galera, fica sabendo aí que hoje não tem empate não, viu? Bora, Mauá! Tentou ir mexendo ali no Ais, no Baianinho. Abriu ali o Ais. Vamos ver aí o desfecho dessa tacada do Baianinho. Betuel.
É verdade. Galera, desculpa, eu não tá dando atenção aí no chat, de... galera. Mas aí, infelizmente, eu tô tendo problema. Até uma rapariga do Metuel disse que só fica com ele e tirar uma foto comigo. Deixei tudo organizado. Lascou, placar, bom, informações. Não sei já não. Assim, e na hora paguei a taxa do aplicativo bugou na hora, pessoal. Ai, meu Deus, você prestar atenção no jogo da sinuca, meu pai do céu. Mas foi só pra defesa, com aquela bola AIS. Ah, larga a vida aí, Carol. Ai, meu Deus do céu. Ai, papai. Tá dois pro Maicon de Teixeira. 2-0. Ai, meu pai. Nossa, tá falando defesa. Agora é o Maicon. Eita, o Maicon levou o terceiro. O Maicon tá um bicho. Eita, meu Deus do céu. Oi, ignorância. Maicon de Teixeira de feito. O empresário chega a estar inchado. Ah. Eu tenho 5% de dinheiro. Meu Deus. O Diego tá na concentração, vai. Baianinho foi pra cima do jogo, galera. Que clássico da sinuca. Baianinho aí, só do dinheiro, galera, tá na mesa lá. O Mike tá aqui, ó. As pacoteiras. Ó. Aí, Mike, tá aí, tá? Você me trouxe 50 pontos. Mas aí, é, não. Minha pensa bem no atacado ali. Viu que o Mike tá jogando muito bem para o Ivo. Galera, vocês querem que dê mais um? Como é que tá a imagem aí? Tá bom pra vocês? Vai, cara. Olha, ele parece que tá nervoso, gente. Só querendo cair. Quer ir mais 500? Eita, Maicon. Tá valendo, Maicon, tá? Tá valendo? Olha. Oxa, Maicon. Vai, Amade. O Amade tá bom. O Maicon jogou quase pedindo a 500. Pronto. 3 vacas. 500 por fora. O Maicon fez 500 por fora separado. E dinheiro é pra rasgar e já tá. Olha! Eita! Ó, viu? Pega, pega! Agora eu vou uma ralade aqui. Aqui é pra gastar, né? Tem que ir a pessoa que tô só. Não se redima, não! Fala assim, valeu, patrão! Além da aposta, tem mais 500 que fora com o rapaz ali. Mas que não brinca, hein? E o secretário só comendo. Não peixeira aqui hoje, olha. Ah, não, o sábio já ganhou o dinheiro todinho dos meninos. Mas não tá quietinho, comportado. Ah, porque não pegou tá ainda falando, a cerveja, a né? Moção, entendeu? Moção, pode falar não. Entendi. A dona da moção. E um clássico desse, galera, não tem como colocar defeito. Só. Baianinho versus Mike, um jogo desse pegado. Mas Samuel versus São Luís, que quando ele começar... Segura que ele não treinou 30 dias à toa, não. Mas Baianinho, vai pra ver essa bola. 30 dias à toa. Será que o Baianinho já foi ali nessa bola? Bora, tá empurrado lá na mão. Agora eu vou ver o que vai ser, meu pai do céu. Eita, papai.
do céu. Agora é a última. Já é defesa do Bahia aí, galera. E aí, Alastro, não vai de ninguém? Tô indo pro Bahia. Ali eu tenho. Hã? Eita, papai. Abriu ali o Recife. Vai. Vai. Volte, pense novamente. Eu pensei que traga logo. Eita, o Maicon levou o quarto. 4-1 pro Maicon. O Maicon tá um bicho. A cada um de vocês aí que tá na transmissão, peço desculpa mais uma vez pela transmissão não sair conforme eu planejei, né? Ia ser tudo organizadinho, mas não importa você estar de casa acompanhando, beleza? O aradiador. Fechou de bola. Ó, mas tá passando no YouTube também? Aí a gente que fica. Ah, não dá pra vocês verem, fica longe. Mas ó, tá 4-1 com o Maicon. Quem ganhou esse? Ah, o Baiani ganhou, você ganhou! Ah, tô dizendo que é fake. Aí esses aqui, esses 50k aqui. Fake, ó, aqui, ó, a grana aqui, ó. Tem negócio de fake não. E se tiver pouco, nós botamos. Se ela falou, tadinho. Pega, meu filho. Baianinho. Galera, Baianinho. O que você faria se você tivesse dinheiro desse hoje? Baianinho andou o Brasil todo. E agora veio pro lugar certo, viu? O lugar onde tá o dinheiro. Deixa o dinheiro aqui dos caras. Vamos já saber, né, galera? Oh, ainda tem jogo demais. Não zangue não, né, Dai? Se me zangar, eu compro o YouTube logo. Vem, Carol. Agora tu pode comprar esse branquinho, ele tá muito comportado. Não, o da branquinho já perdeu o dinheiro todo apostado aí. Tem mais não. Eita, o branquinho ainda tá, ó. Mas tá muito fraco esse bolo, bicho. Tá fino. Fazer o quê? É, dinheiro, galera. Dinheiro aqui é mata. Ah, tá. Dinheiro é mata aqui. Que jogada, vai me fui buscando ali, desesperando a bola aí, galera. Vamos ver a jogada do Bruce, tá certo aí. Já vai trazer aí, o bolão. Já trouxe o bolão lá embaixo. Não sei não, hein? Não sei não, hein? Vamos ver, vamos ver. Vai indo de mamãe na bola. Que bola do Cristiano, galera! Que trancada! O povo disse assim: eu amo a Carol, ela faz altas revelações. Ó, oh, Maicon de Teixeira de Freitas. Epa, quase. É, foi quase. E o Baianinho já comeu.
galerinha que tá assistindo. Galera, um salve aí do Baianinho. Nada tá ganho ainda, galera. Baianinho não se entregou ainda. Baianinho, Mike aí com 3-0, você conseguiu virar agora pra 5-4, né? Foi, galera. Eu pensei que o Mike ia vir igual o garçom, sabe? Mas ele não veio igual o garçom, não. Ele veio tranquilão e eu tenho que me achar com essa roupa de garçom. Veio um pouco empacotado, né, Baianinho? Eita. Agora o Malá vai matar aquela que tá lá na boca. Ó. Chama! E agora? E agora? Ó. Fifado na série. Se o Baianinho fizer essa, ele carrega, hein? Agora, se o Baianinho ganhar essa, ele carrega. Cadê os caras que vão apostar? Aqui. Vambora, Betuel, mas eu. Olha. Calma! Tá arrochado. Essa vai pro Mike. É, já foi preparando a bola lá. A gente fez que o bicho da sinuca. Muito difícil pro Baianinho. Mike parada. Acordou, a galera tá com o Mike aqui. É, Vivi, eu tô falando. Galera, eu vou explicar por que o Mike fez isso. O Mike jogou aqui pra cima, direcionando a tampar a jogabilidade do Baianinho, né? O Baianinho tinha toda a ação de jogada aqui pra cima, agora complicou um pouco. Os torcedores do Baianinho tá aqui. Galera, agradeço cada um de vocês, quem puder deixar o like, beleza? Olha, Dai, ô, Breno. Fortalece muito a gente. Tem umas mensagens aí, ó, e umas frases bacanas. Acredito que a transmissão não esteja tão ruim, né? Tem uma TV ligada aqui, eu tô acompanhando pela TV. Muito top, ó, falta pouco. Não dá pra colocar as informações do jogo, que pena. Mas vamos ver. Bora, bora. Vai no equipado na série. Ele tá pulsando. Olha aí, olha aí. Vem com mais cara aí. Olha aí. Espetacular do Baianinho, essa merece um aplauso, galera. Se Baianinho fechar essa, galera, vai ser um chave de ouro, galera. Que